Olá pessoal, hoje o vídeo é sobre integração por partes. Vou mostrar a definição e alguns exemplos ao final. Vamos lá! Para definirmos a integração por partes, precisaremos de utilizar a regra do produto. A regra do produto me diz que a derivada da multiplicação de duas funções é igual ao quê? A derivada da primeira vezes a segunda mais a derivada da segunda vezes a primeira. Se eu colocasse a integral dos dois lados desta equação, olha o que me daria. Nesse caso tem esse aqui. A integral da derivada. Integral da derivada, eu posso cortá-la, que o teorema fundamental do cálculo me diz isso. Então, ó, exatamente o que eu tenho aqui. Se eu corto a integral com a derivada, eu tenho a função que está dentro. Então, ó, f de x de dx é o que eu tenho aqui embaixo. É igual à integral de todo esse termo aqui. Certo? Lembrando que a integral da soma é igual à soma das integrais, é o que eu vou ter aqui embaixo. Aqui eu tenho a integral de tudo isso, né? A integral da soma. Aqui embaixo tem a soma das integrais. Aqui embaixo. Certo? Agora eu quero colocar esse termo aqui antes da igualdade. Então, ó, ficará esse termo igual a esse termo menos esse termo. É o que eu tenho aqui. Certo? Para não ficar tão grande assim, para mim poder conseguir ler ou talvez interpretar no exercício, eu vou dizer que f de x é igual a u e g de x é igual a v. Ainda sobram g', de x, dx, e ainda f' de x, dx. Então, ó, eu vou chamar g' de x, dx de dv e f' de x, dx de du. Então, ó, f de x é igual a u, então fica u. Esse termo aqui, dv, então fica integral de u dv é igual a u v menos a integral de v du. É o que eu tenho aqui embaixo. A integral de u dv é igual a u v menos integral de v du. Certo? Essa daqui é a equação para utilizar quando for fazer integração por partes. Vamos então para o nosso primeiro exemplo. A integral de x seno de x dx. Perceba que eu tenho duas funções multiplicando e quero descobrir qual é a integral dela. Então, eu posso utilizar por partes. Olha aqui. Integral de u dv, né? Alguma função dessas duas aqui tem que ser u, a outra tem que ser dv. Nesse caso aqui, eu vou dizer que u é igual a x. E ainda aqui, dv, que é o outro, é igual ao quê? Seno de x dx, que é a outra função que eu tenho aqui, ó, seno de x dx. A equação da integração por partes é esta aqui. Integral de u dv. Integral de u dv é igual ao quê? Uv, né? Uv menos a integral de v du, né? Nesse caso, eu quero descobrir qual é a integral de x seno de x, né? É igual ao quê? Quem é u? U é x. Aqui, ó. U aqui em cima é x. Vezes quem é v? Descobrir quem é v, eu vou precisar de integrar todos os dois lados dessa equação aqui, ó. Dv é igual a seno de x e x. A integral de dv é igual a integral de seno de x e x. Então, ó. A integral de dv é o próprio v, que é igual ao quê? A integral do seno de x dx. Qual é a integral do seno de x? Menos cosseno de x, né? Então, ó, fica aqui multiplicado por menos cosseno de x. Menos, que é o que tem aqui na minha equação, a integral de v, que é menos cosseno de x, du. Quem é du? Du, eu vou precisar de derivar esse du aqui, né? Derivar o primeiro termo é igual à derivada do segundo termo. Então, ó, derivando u em relação a u, me dá o quê? Du. Derivando x em relação a x, me dá dx. Então, du é igual a dx. Então, ó, o du que eu tenho aqui é igual a dx. Coloco dx aqui embaixo. Então, ó, a integral que eu quero saber é igual ao quê? Menos x
cosseno de x mais a integral do cosseno de x dx. Então, ó, menos x cosseno de x mais qual é a integral do cosseno de x? Integral do cosseno de x é seno de x. Então, ó, seno de x. Mais uma constante. Nesse caso aqui, ficou tranquilo porque eu disse que u é igual a x, tv é igual a seno x dx. Mas em alguns exercícios, vocês vão perceber, no decorrer aí, quando vocês estiverem fazendo os exercícios, que é uma dificuldade em descobrir quem é u e quem é dv, porque às vezes não dá certo. Mas para evitar certos erros, existe um macete que se chama liate. Né? Vai depender da ordem dessas letras aqui, né? L, I, A, T, I, E, e a sua função lá. Por exemplo, eu tenho integral de x seno de x dx, como a gente fez no último exemplo. O que eu tenho aqui? O x é o quê? O x é uma função algébrica, né? Como eu tenho aqui, esses exemplos. O x é uma função algébrica. E percebe que o A, que é o de funções algébricas, vem primeiro do que o T, que representa o seno, que é uma função trigonométrica. Então, ó, se o A vem primeiro, então o A é o U. E o T, que é uma função trigonométrica que vem depois, vai ser o dv. Continuando indo nesse macete Liatti, vamos avaliar algumas integrais e descobrir quem seria U e quem seria dv. Integral de x cosseno de x dx. X é uma função algébrica, cosseno de x é uma função trigonométrica. Ó, algébrica em Liatti vem primeiro do que a trigonométrica. Então, x é u, dv é igual a cosseno de x dx. Integral de e elevado a t, t ao quadrado dt. E elevado a t é uma exponencial. T ao quadrado é uma algébrica, uma função algébrica. Então, ó, t ao quadrado vai ser u, e elevado a t dt vai ser dv. Próximo. Integral de e elevado a x vezes o cosseno de x dx. E elevado a x é uma exponencial. Cosseno de x é uma trigonométrica. Trigonométrica vem primeiro do que a exponencial. Cosseno de x é u. E e elevado a x dx é igual a dv. Vamos então para mais um exemplo. Nesse caso, a integral de ln de x dx. U. Lembrando lá do Liatti, posso descobrir quem vai ser quem aqui. Ó, o L significa logaritmo. Então, ó, lembrando que o ln é um logaritmo, é um log, né, de base E. U é igual a ln de x. dv é igual o quê? Dx. Não é o que sobrou. Função algébrica. Pelaquela fórmula que eu tenho, u dv, integral de u dv, é igual a uv, né, uv, menos a integral de v du. Então, eu quero saber qual é a integral de ln de x dx. Quem é u? U é ln de x. Quem é v? V, eu vou descobrir integrando os dois lados aqui. Integrando os dois lados, eu tenho que v igual a x. Então, ó, se v é igual a x, então tem que multiplicar isso aqui por x. Menos a integral de v, que é v. V é x vezes du. Du é derivando esse daqui. Derivando u, eu tenho du igual a... Qual é a derivada de ln de x? Derivada de ln de x é 1 sobre x dx. Então, ó, fica 1 sobre x dx. Então fica x ln de x menos a integral de dx. Qual é a integral de dx? O próprio x, né? Mais uma constante. Então essa é a integral de ln de x dx. Pessoal, por hoje é só. Sugestões para novos vídeos, comenta embaixo. Até mais.